Oi, gente! Hoje o nosso canal faz 3 anos. E pra gente comemorar esses 3 anos de canal, a gente vai fazer uma fogueira. Uma fogueira e milkshake, né, mãe? E marshmallow. Com marshmallows, a nossa fogueira vai ter marshmallow. Então a fogueira, nossa fogueira vai ser muito chique. A gente agora tá indo comprar lenha pra fogueira. Aí a gente já vai aproveitar e comprar sorvete pra fazer milkshake. Gente, eu quero sorvete de Snickers pra fazer milkshake. Será que a gente encontra? Porque eu comi uma vez o sorvete de Snickers e é muito bom. Aí eu quero fazer milkshake dele. Vai ter que comprar acho que 2 pacotinhos de sorvete, né? Porque eu, pelo menos, eu tomo 5 milkshakes, brincando. Eu vou tomar, né? Ai, a gente vai tomar, eu tô muito ansiosa, mãe. Mãe, olha, eu fiz uma maquiagem na minha mãe, eu vou mostrar pra ela. Que linda a maquiagem que eu fiz nela. Você tirou o rímel? Não tirei nada. Não. Peraí, eu tô dirigindo. Ah, é, né? Esqueci dessa parte. Aí meu irmão e o meu pai foram andar de bicicleta enquanto a gente vai fazer as comprinhas. Muito chique. Ah, então quando a gente chegar lá no supermercado, eu filme pra vocês. Gente, já chegamos aqui no supermercado. Agora a gente na parte de sorvete. Eu quero ver se tem. Tem, mãe, então vamos pegar. Eu quero de Snickers. Gente, olha aqui. Que top. Não posso pegar 2? É bom. Eu vou pegar 2, gente. Olha, também tem de tablito. Eu não sei nem o que é isso. O que é tablito? É bom? Não. Gente, vamos pegar. Tá bom, mas acho que... É melhor pegar o de coisa mesmo. Tem de sundae, gente. Muitos sabores. Tem muitos sabores. Aí a gente tá procurando. Tem lenha aqui, mãe? Tem. Lenha. Então, lenha. Gente, eu acho que não vai ter lenha. Vamos procurar. Gente, achamos marshmallow. Aí agora a gente vai... Mãe, será que tem? Gente, agora a gente vai procurar palitinho pra colocar o marshmallow. Pra colocar na churrasqueira. No foguinho. Aí a gente não tá encontrando lenha. Vamos procurar. Gente, achamos. Ó minha mãe ali. Oi. Minha mãe ali acabou de colocar a lenha ali. Ai, gente. Tô super ansiosa. A gente comprou 2 potinhos de sorvete de Snickers. Gente, deve ser... É uma delícia. Deve ser uma delícia. Aí a gente comprou 2. Um pra tomar, outro pra milkshake. Ou os 2 pra milkshake mesmo. Ai, gente, tô com uma vontade de tomar um milkshakeão. Num copo com canudinho. Nossa, delícia. E a gente comprou 2 saquinhos de marshmallow. Compramos um palitinho e a lenha. Então vai ser top dos tops. A nossa como é que é o nome? Nossa comemoração. Nossa comemoração de 3 anos, gente. 3 anos de canal. É muita coisa. Muita coisa. Eu comecei quando eu tinha 7 anos. Hoje em dia eu tenho 13. E hoje em dia eu tenho 10. 10 years old. Nossa, sou muito bilíngue. E a gente vai chegar em casa, fazer um milkshake bem gostoso. E mais tarde a gente vai fazer a comemoração. E a gente vai ter muita coisa legal, porque... Ai, eu vou contar um spoiler, mãe, posso? Pode. Contar um spoiler pra vocês. Não vai ser uma celebração normal de marshmallow, assim, comendo. Não vai ser normalzinho. A gente vai estar dentro de uma barraca. A gente vai colocar a barraca lá do lado de fora, no campinho. No jardim da nossa casa. Aí lá tem o pula-pula, tudo que vocês sabem. Aí a gente vai colocar... Ah, não, tá pitando. Tem que colocar o cinto, né? Gente, eu tinha esquecido do cinto. Mas tudo bem. Então, gente, a gente vai colocar lá do lado da nossa cama elástica a barraca. E aí a gente vai colocar no chão aqueles portas pra colocar lenha e colocar o fogo. Fazer um fogão, um fogaréu. Queimando as pontas da palha do meu chapéu. Gente, aqui, ó. Aí a gente tá chegando no arraiá festa junina. Não, você não pode fazer arraiá. Eu gosto de falar festa junina mesmo. Ai, a gente adora festa junina. Vai ter na escola, eu vou gravar, né? Mas a gente vai gravar. Escola. Podemos gravar, porque vai ser bem legal. Aí agora a gente já tá chegando em casa.
Quase já já a gente chega no condomínio. E a gente vai começar a tomar um milkshake. Então eu gravo pra vocês já já. Será que meu irmão e meu pai já chegaram lá em casa? Gente, já cheguei aqui em casa e agora a gente vai fazer o milkshake. Eu já peguei aqui o sorvetinho. Vou pegar um copinho. Gente, não. Meu Deus, ficou na minha frente o sorvete. Não nem minha bagunça. Pegar um copinho. Vou colocar o copo aqui. Ele que eu vou usar. E aí? Vou usar esse copinho aqui, ó, gente. Esse copinho mesmo aqui. Aí deixa eu pegar um canutinho. Agora a gente vai fazer o milkshake, vai ter que bater, vai ter que fazer um monte de coisa. Então vamos começar. Tá bom, gente, então vamos pegar o liquidificador, o troço do liquidificador, o liquidificador em si, o sorvete. Peraí, vou deixar esse mais pra cá pra eu conseguir mostrar pra vocês também. Porque eu tô pegando o copo. O que mais que precisa? Leite. Leitinho. Uma colher, né? Pra pegar o sorvete. Gente, mas eu não sei se vai dar pra tomar de canudo. Não, mas aí eu vejo na hora. Vamos começar então. Já vamos montar aqui o liquidificador. Ficou preso, eu acho. Gente, eu não sou muito boa, então eu vou colocar no time-lapse pra vocês entenderem o que eu tô fazendo. Gente, já coloquei pra bater. E o nosso milkshake já tá batendo. Não sei que hora eu paro. Sei que tá batendo aqui. Acho que vai dar pra mim e pra mais alguém, porque tá ficando bastante pelo vídeo. Ai, eu tô muito ansiosa. Gente, acho que já tá bom. Peraí, eu vou ver aqui. Gente, parei aqui pra ver se tá dando certo, né? E, gente, eu não sei dizer se tá dando certo. Não sei dizer. Será que eu coloco mais sorvete? Acho que eu vou pôr mais uma colherzinha de sorvete. Porque tá com cheiro de leite. Eu não quero que fique com gosto de leite. Quero que fique com gosto de sorvete, né? Mesmo. Vou pôr mais uma colherzinha. Mais 2 colherzinhas de sorvete. Quero que fique com gosto de sorvete mesmo. Não quero que fique sem gosto. Quero que fique com muito gostinho. Vou dar mais uma batidinha agora. Pra depois colocar no copo e ver se tá bom. Porque se não tiver, eu faço mais sorvete. Eu não sei dizer. Vou ver se já bateu. Gente, eu acho que já bateu. Eu acho que já tá pronto. Vocês sabem me dizer? Não sei. Será que eu coloco uma colher de Toddy? Vou perguntar pro meu pai. Gente, eu vou colocar mais uma colherzinha de sorvete. Meu pai falou que é melhor, então eu vou colocar mais uma colherzinha. Mas só mais uma colherzinha mesmo, nada muito demais. Essa colherzinha aqui. Tá bom, gente, eu acho que tá bom. E mais isso aqui que eu acho que vai dar diferença. Ai, não tá nem querendo cair. Eita. Gente, tá tudo sujando aqui nesse meio. Vamos fechar. Em um segundo eu fico parando, né? Gente, deve tá bom. Vamos colocar no copo agora. Deixa eu pôr o celular aqui. Quero que vocês vejam, só que fala? Vejam colocando. Tem que tirar isso aqui daqui, né? Eu acho que tem que. Ou não tem que, gente, eu não faço a mínima ideia. Eu não vou tirar, não. Mas eu não sei como faz. Tem que tirar daqui, não sei. Gente, peraí, tá abrindo aqui em cima. Gente, eu tenho certeza que vai dar muito ruim. Gente, não sei, vamos experimentar, né? Oh, não!
Ficou muito bom. Nossa, eu sujei tudo aqui. Gente, ficou muito gostoso. Gente do céu. Gente, eu arrasei demais. Gente, é uma delícia. Amei, gente. Amei. Eu vou colocar. A gente chegou e eu já fiz pra ele também. Ó. Experimenta aí e me diz o que você achou do nosso milkshake. 10 de 10. Ah, tá uma delícia mesmo. Tem doce de sorvete. Sorvete de Snickers. E vamos colocar agora copinho do meu pai. Vamos soltar aqui. Vou colocar pro meu pai. Ui! Agora pega um copinho pra minha mãe, não tinha pegado. Gente, copo da minha mãe. Gente, nossos copos de plástico são muito chiques. Olha que lindo da Frozen. Aí eu vou lá pra papai. Tava uma delícia o milkshake. Ah, que bom. Já tá tudo pronto pra nossa fogueira? Não, só tá barraca. E a fogueira, né? Que vai ser ali. A minha tá chegando. Olha, deixa eu falar uma coisa. Gente, eu bico. Olha que chique, gente. Eu vou levar junto, peraí. Eu vou tirar o cor muito baixo. Para de passar, eu vou mostrar você. Uau! Nossa, pior ainda. Amor, calma. Você viu? Bem bom, confia. Uau! Eu não vi que foi bom, mas foi meio baixo, mas foi bom. Gente, já montamos a barraca. E, gente, barraca? É, barraca. E aí tem o fogo. Tem fogo, né? Daqui a pouco vai chegar o marshmallow. E daqui a pouco, depois que a gente jantar, vai ter marshmallow. É. Gente, tá bem escuro aqui dentro. Eu e o Vicente aqui dentro, gente. Olha que linda que está as fogueiras. As fogueiras. A fogueira. Gente, eu tô amando. Enquanto a comida não chega, a gente vai ficar aqui brincando. Ai, gente, tá muito legal. Nossa, 3 anos do canal, então tá sendo uma festona. Então a gente vai ficar aqui dentro por enquanto. Eu dou notícias. Ui, que chique. Serviço de bordo. O que é isso, gente? Macarrão. Colherinha. Bom apetite. Tem que comer tudo pra depois comer Marshmallow. Bye, bye. Bye, bye. Que delícia, gente. Macarrãozinho. Tá quente. Uma delícia, gente. Nossa, que amo isso. Marshmallow com essa foguinho vai ser uma delícia. Momento do marshmallow. Pronto, pai. Cadê? Vira aqui, Lê. Calma, que eu comi o dela. Vou fazer pra você. Gente, dentro fica molinho. É muito bom. E aí, Vi? Gostou, Vico? Pai, eu quero que uma casquinha em volta. Bom, Com casquinha, Lelê? eu quero. Ai, Vico, gostoso. Gente, olha isso. Que lindo. Nossa, vai. E o palito? O palito põe outro pra comer mais. Esse. Ele tem que aproveitar o mesmo. Bom, Lê? Meu pai vai tentar apagar a luz, gente, pra gente tentar ver as estrelas. E eu vou tentar ver estrelas dentro do pula-pula. Uhul! Gente, olha isso, eu vou tentar. Não sei, não sei nem se vocês estão vendo, mas eu tô aqui. Ah, ligou uma luz. Gente, olha isso! Uhul! Olha o céu. Olha, gente, as estrelas. Meu pai ainda não apagou a luz. Vai apagar.
a gente vai conseguir viver muito bem. Ó, apagou a luz, gente. Olha as estrelinhas. A lua. Gente, tá dando pra ver. Uhul! A Holly, gente. Eu não sei onde tá a Holly. A Holly tem que. Ai, gente, como topa celular. Beijo, gente. Já, até já. Com essa fogueira, eu finalizo o vídeo de 3 anos do nosso canal. Um beijo pra vocês. Até o próximo vídeo. Tchau. Beijos. Beijos. Fica com a gente fazendo isso. Beijos.